Cara, que beleza, eu adoro quando eu tô fechando o volume. Meu Deus, que delícia. Ainda mais que eu tenho certeza que foi um volume bem trabalhado. Desafio vocês a procurar uma passagem na apostila que não foi discutida. Não um quadradinho, vai achar um quadradinho daqueles que eu não li, que falava de um cara, embora alguns eu tenha lido, né, a gente tenha discutido. Mas eu digo de matéria, tu vai ver que a gente foi em cada ponto da apostila e discutiu cada detalhe. Mas me ajudem, tá? Sempre que tu achar, pô, professor, aquela parte lá, não lembro, ou traz pra gente que tu vai enriquecer a aula sempre. Eu tenho certeza que a maioria de vocês sabe a fórmula clássica para calcular a área de um triângulo. Se eu sei o valor da base do triângulo e sei o valor da altura do triângulo, lembrando que a altura é sempre medida perpendicularmente à base, como a altura de uma pessoa, né? Não dá para medir a altura da pessoa assim, senão a pessoa de meio metro parece que tem 3 metros de altura, certo? A área desse cara é só fazer base vezes altura? 2. Professor, como assim? Por que que divide por 2? Alguns alunos me perguntam. Eu mostro para ele que se eu tivesse um paralelogramo, cuja área seria base vezes altura, ao cortá-lo ao meio, eu obtenho 2 triângulos. Então é só porque é a metade da área de um paralelogramo equivalente. Tu vê, se fosse só isso a aula, oh, que delícia, agora vamos lá, vamos fazer exercício. Mas não é. Tem algumas situações que tu não vai ter a base e a altura. Então tu precisa de uma outras técnicas, às vezes, para agilizar a tua vida. Com aquilo que eu te ensinei de semelhança de triângulo, tu te vira. Mas é bom já deixar alguma coisa engatilhada. Por exemplo, se o cara já tivesse me fornecido qual é o tamanho da base do sujeito e qual é a altura do sujeito, beleza. Eu não vou nem discutir. Base vezes altura sobre 2. Área igual a 15 centímetros quadrados. Porém, imagine vocês uma situação em que o sujeito me fornece a base, me fornece um lado além da base e me fornece o ângulo entre esses dois lados. Tem uma outra maneira legal nesse caso de a gente calcular a área. Vou chamar de A aqui, tá bonitinho, A e B. Vocês concordam que se eu descobrir essa altura, eu mato a charada? Que a base eu já tenho, né? Tu concorda que formou um triângulo retângulo, já que a altura é sempre perpendicular? Eu tenho o que desse triângulo retângulo da esquerda? Eu tenho a hipotenusa e quero descobrir o cateto? Quem? Hã? Quem? Altura. Seno, cosseno, tangente. Quem? Ah, tá, é. Seno. Seno de alfa é o cateto? H sobre A? A. Quer dizer que o H vai ficar igual a seno de alfa. Passou multiplicando, tudo bem pra vocês? Como é que é a fórmula original para a área de um triângulo? Base vezes altura sobre 2. A base eu estou chamando de B. E a altura é quanto? A seno de alfa sobre 2. Essa fórmula é muito legal. Se tu tem dois lados de um triângulo e o ângulo entre eles, basta multiplicar esses lados pelo seno do ângulo e dividir por 2. É outra forma de calcular a área do triângulo. Te juro, cara, nunca no meu ensino médio eu vi isso. Nem no primeiro ano, nem no segundo, nem no terceirão. Nunca nenhum professor meu do ensino médio me mostrou essa equação. Porém, eu sabia seno, cosseno e tangente. Então, tu vê, né? Se me pedissem a área de um triângulo como esse, talvez não fosse automático. Mas eu ia me virar, eu ia dar um jeito de achar a altura. O que eu tô querendo te dizer com isso? Que tu pode ser bom em matemática, tu pode ir calcular a área desse triângulo sem nunca ter olhado essa fórmula, só se virando com a tua bagagem. Mas quando tu exercita essa fórmula, aplica ela 3 vezes, tu fica, entendeu? Tu fica rápido. Apareceu um triângulo, tu tem 2 lados e o ângulo. Multiplica os lados vezes o seno do ângulo, divide por 2. Puf, fica rápido. Por isso que vale a pena essa discussãozinha. Oba! Eu já sei calcular a área de um triângulo quando eu tenho a base e a altura. Já sabia isso desde o ensino fundamental, base vezes altura sobre 2. Já sei calcular a área de um triângulo quando eu tenho dois lados e o ângulo entre eles. E se eu não tiver ângulo nenhum, se eu tiver só os lados, será que tem uma técnica para calcular a área de um triângulo só a partir dos lados? Esta é uma fórmula que eu não vou deduzir para vocês porque a dedução é bem cabreira,
certo? Mas um sujeito há muito tempo atrás já conseguiu esta equação. A equação que nos permite calcular a área de um triângulo conhecendo apenas os lados. Imaginem um triângulo de lados A, B e C. Para calcular a área desse triângulo, dá para fazer a seguinte conta, ó. Raiz quadrada de P que multiplica P menos A que multiplica P menos que multiplica. Pronto. Essa fórmula chamada fórmula de Herão é uma fórmula feia, é uma fórmula trabalhosa, mas uma fórmula bacana porque basta conhecer os lados, não interessa quem são os ângulos, tu detona, tu acha a área do triângulo. Cuidado, galerinha. O que que é o P? Alguém lembra? É o semiperímetro, é a metade do perímetro. Tem mais essa ainda. O P ali é o semiperímetro. Quer ver? Às vezes a fórmula do Herão ela é ingrata. A fórmula do Herão às vezes ela é ingrata. Olha por quê. Uma sacanagemzinha que eu fiz com a galera no passado. Vocês não vão fazer, claro. Mas, dou um triângulo pra galera, o mais famoso do mundo. E peço, calcule a área. Como eu simplesmente joguei o triângulo, não falei mais nada, o normal era, galera, ah, tem os lados, é a fórmula de Herão. A galera lembrou da aula, né? Vamos pela fórmula de Herão. Primeiro eu calculo o quê? O P, concorda comigo? O semiperímetro. Vamos obter quanto? Deixa eu ver. 7, 12, 6. Obrigado. Tranquilo? E aí eu jogo na fórmula. 6 que multiplica 6 menos 3 que multiplica 6 menos 4 que multiplica 6 menos 5, tudo bem? Área igual a raiz de 2 vezes 3? 6 vezes 6? E a raiz de 36? Claro, né? Porém, meus amigos, tu concorda que esse triângulo é um triângulo retângulo? Oi, é a raiz ela mandou entregar. Muito obrigado, meu querido. Falou? Já vou distribuir, galerinha. O negócio é o seguinte, ó. Será, pra finalizar, será que não tinha uma forma mais fácil de encontrar aqueles 6? 3 vezes 3? 4 vezes 4? 5 vezes 5? E 9 com 16? Dá 25. Quer dizer que esse triângulo é um triângulo? Já que o teorema de... Que teorema que eu acabei de aplicar com vocês? Pitágoras, né, galera? Não é? O quadrado de hipotenusa não é igual à soma dos quadrados catetos? É que eu disfarcei, cara. Foi de propósito. Foi de propósito. De novo, 3 vezes 3. 4 vezes 4. 9 com 16. 5 vezes 5. Eu acabei de mostrar que a soma dos quadrados dos catetos é igual ao quadrado da... Isso só é válido para triângulos... Isso não é a base? Isso não é a altura? 3 vezes 4? Dividido por 2? Bem mais prático, né? Então tu vê isso, o vestibular faz. Por que que o vestibular faz isso? Professor, será que ele está medindo? Será que o cara que percebeu que era retângulo e calculou por base vezes altura sobre 2, ele é mais inteligente que o cara que fez Herão? Não é essa questão de ser inteligente. É questão de algum dia antes ter pensado sobre o assunto e feito a sinapse, que tem dois caminhos. Às vezes, tu ganha muito tempo fazendo pelo caminho mais rápido. Outro, um monte de gente foi fazer por Herão, errou a matemática básica. Quando eu cheguei na sala de aula e corrigi 4 vezes 3, 12, dividido por 2, 6, tem ninguém querendo rasgar. Certo? Dali até ali. Certo? Então, ó, cuidado, cara. Vale a pena. Não que eu fosse fazer isso na tua prova, né? Não sou muito de repetir as coisas, né? Nunca faço contra você, contra o V na minha vida. Talvez. Perguntinha aí. Tu lembra qual é a minha técnica pra criar um triângulo bem parecido com esse, só que diferente? Como é que eu faço para criar um triângulo que tem o mesmo efeito que esse? 6, 8, 10. Multiplico tudo por 2, multiplico tudo por 4, tudo por 5. Beleza? Tudo de bola. Eles estão multiplicando. Eles estão multiplicando.
fosse somando, daria pra cancelar o espelho. Anota a tua tarefinha. Anota a tua tarefinha que corrigir essa tarefa é picuda, hein? Aí acabou o volume. Página 58. Dois exercícios. Página 58, a última tarefinha desse volume 2. Começa agora que se tu empacar eu consigo te dar uma forcinha. Estou distribuindo as cartinhas para os papais. Página 58, exercício 1 e 2, só tem eles.